tem medo. Tem salada de alface. Tem ovo. Você tem imbigo de banana pra me dar? Ah, não, eu quero imbigo de banana. Rapidinho. Gente, escuta, a gente não come muito não, hein? Imbigo Cês de banana. Não queira... Mistura. Filho da galinha. É. Então, mas a gente come pouco, viu, gente? Deixa eu mostrar pro Chico, eu falei pra ele que tem a renda, eu vou mostrar. Então, nós estamos indo atrás de você. Então, Chico, aqui é o seguinte. Aqui é o galpão. A gente planta milho, esse daqui é um galpão bagunçado meu, aqui, ó. Então, o que eu faço na minha plantação de milho? Ah, o milho tá aí? Na minha plantação de milho, eu faço tudo isso daqui, ó. Tá tudo aqui? É, só que aqui eu pego ele verde, maduro. Como assim? Quando ele começa a madurar na roça, o trator vem e corta ele todinho pra mim. Então ele não tá maduro? Não, aqui é o seguinte, ele corta tudo. Aqui é a silagem pro gado. Não, mas não precisa abrir, não. Não, mas não tem importância. Não. Entendeu? Aí ele tritura tudo, o milho. Quando eu faço a roça aqui embaixo, eu trituro nas minhas picadeiras. Você viu a picadeira eu lá na entrada? A picadeira na entrada? Então eu trituro e coloco nas trincheiras, aquelas trincheiras abridas no barranco. Sim. Jogo todo o milho triturado lá dentro. Uhum. E aí eu tampo ele e deixo ele por 2 meses ali tampado. E aí depois, quando eu tenho alguma encomenda, aí eu faço isso daqui. Ah, você vende isso? É. Ah, legal. Entendeu? Aí eu faço isso daqui. Isso é um cheiro delicioso, isso, né? Isso é uma maravilha. O gado ama isso daqui. Isso aqui é a silagem de milho puro, é. Milho puro. Entendeu? Quando ele tá começando a madurar. Quando ele tá começando a madurar. Quando ele tá no estágio de pamonha. Isso, é. Quando ele tá no estágio de pamonha, aí eu trituro ele. E aí, quando eu tenho algumas vendas, eu consigo algumas vendas de milho verde. Mas não é compatível com a roça. Não dá pra me vender tudo de uma vez. A quantidade, né? Porque o que que acontece? O milho verde, quando você vende, ou você vende tudo... Pera aí. Tá aqui, ó. Achou? Ou você vende tudo, então... É. Aí uma parte eu vendo verde, uma parte eu trituro e faço silo, e uma parte eu deixo secar e tiro pros meus animais. Sim. Então, você tem um paiolzinho aqui? Tem. Então o que que eu falo? Eu sobrevivo da roça. Eu falo pro pessoal, eu sobrevivo... Eu compro um pouco de ração ainda pro meu gado. Porque chegando agora na época da seca, não tem como não comprar, né? E, mas eu sobrevivo da roça. Mas eu acho que agora na época da seca você vai usar esse silo, né? É, uma parte eu uso, mas eu tenho muito capim e muita cana. Ah, então eu trituro o capim e a cana. Entendi. E esse daqui eu deixo pra última hora. Esse daqui eu vendo, eu negocio ele. Os cara, as pessoas vêm aqui, um compra 100 sacos, um compra 50 sacos. Cada saco desse daqui eu vendo a 10 real, 10, 100 sacos já deu 1.000 real. Você entendeu? Então, como diz, a gente lança a sorte, lança o produto no mercado e quem quiser tá aí. Se não quiser, se não comprar, a gente tem uso pro nosso gado. Não perde, né? Então vai suprindo nossas necessidades. Agora esse ano mesmo, mas poxa, o seu Deca tem bastante vaca, seu Deca tem dinheiro, compra. Compra não, é tudo na base do negócio. Os caras vêm aqui pegar silo, não tem dinheiro, me dá vaca em troca. Ô Deca, mas me fala uma coisa, você fala que compra ração. Por que que você não dá silagem? Não, eu dou a silagem. É. Eu dou a silagem, mas o que que acontece? Como eu dou o capim e a cana, eu uso farelo de trigo. Ah, é pra complementar. É, só pra complementar esse farelo de trigo aqui, é só pra complementar. E agora eu tenho uma sócia aqui, que é as abelhas da Alda, que vem aqui e carrega tudo. Nossa, elas vão no trigo? Eu sabia que elas iam no fubá. Deixa, é só deixar aqui. Eu sabia que elas iam no fubá, mas... Então é assim. Ô Deco, peraí, o que que é esse milho pendurado aqui? Esse daí que é o palha roxa que a gente fala. Ah, esse é o palha roxa. Esse daqui já é planta minha pra mim poder fazer outra planta. Você tá guardando. Então eu desbuio e coloco dentro das garrafas. Tá. Entendeu? Legal. Esse daqui é a que a Alda vai pendurando aqui, ó. Esse é o palha roxa. Vocês escolhem as melhores espigas? É, escolhe as melhores espigas e vai deixando ele guardado. Aham. E daqui a gente desbuia e faz a nossa própria planta. Lindo ele. Entendeu? E a palha é roxa mesmo, a né? A palha é roxa, só que ele dá diferente. Tem pé que dá... Dá variado, né? É, ele dá variado. Porque ele não é... eles falam que não é puro, né? Sei, sei. Não é puro. Ele já é misturado. Olha lá, galera. Aqui fica... não gosta nada, né? Pensa... Não gosta nada. Olha lá. Não gosta nada. Você já reconhece que é o barulho da palha. Ah, lógico. Quando encosta aqui, já começa. Né? Então, aí eu tenho aquelas trincheiras ali que eu já abri,
Aquelas trincheiras e tem aquelas lá do alto. Você vindo de lá pra cá, você não viu lá em cima? No... Eu vi. Aquelas lá também são minhas. Uhum. Então lá, só que aquilo lá, você abriu, você tem que encher. Então, porque mas... não pode deixar destampado. E esse aqui abriu... Não, esse daí não. Esse daí do jeito que eu abri e fechei de novo, não tem importância. É, sendo rápido assim, não tem problema. Não, não tem importância. Não, pode ficar aí aberto 2, 3 dias. Você fechou, não tem importância. Ele não pode furar. Aí eu corro... Eu aqui, a minha confusão aqui muito é com o rato. Isso que eu ia perguntar. Cadê o gato? O rato é terrível. Eu tenho. Ah, meu gato é um amor, mas quando chega a gente, eles são antissocial. Ah. Eu tenho uma gata e um gato aqui que é uma eles figura. Fogem. Ah, foge. Entendeu? Vamos lá, quer ir no paiolzinho? Vamos lá. Vamos no paiol, no chiqueiro, nas vacas. Vambora. Vamos mandar tudo. Ah, mas você tem mais aqui, sacado? Tem, tudo quanto é canto sacado. Tem daqui a encomenda que vinha buscar. Ah, já tá separado. É. Aqui eu preciso colocar 80 sacos, só que tá lá em cima, eu tenho que carregar de lá pra cá. Oi? Pera aí. É, pega o chapéu, tá aqui. Tá aberto o carro, não tá? Tá aberto, ai, olha lá, turma, ó. Tá aberto. Vai lá, aí. Fica aí, acabou. Então, Chico, eu tenho que... Aqui, ó, aqui... Quando chega na época da cheia, a água aqui bate aqui, ó. Isso aqui transporta. Nossa, isso aqui tudo fica alagado. Pegar ali, aquele tanque de peixe ali, ó. Eu já enchi de peixe umas 3 vezes. Isso. Toda vez que eu encho, vai tudo embora. Vai embora os peixes. Porque enche, eu fico planejando. Não vai chover, não vai encher, não vai encher. Quando pensa que não, transborda tudo. Aí... Então, porco você não tem muito, né? Porco eu só tenho 4. Eu tenho 2 aqui e tenho 2 lá em cima. Escuta, mas antigamente eu não a quero turma... muito. Olha, eu investi, eu fiz tanto negócio com porco que hoje eu não gosto de porco. Ainda mais aqui. Também tô aqui, achando que você não gosta, viu? Aqui o nosso esteco. Aqui nós traímos lá do... Esse daqui é esteco de vaca. Nós traímos lá do mangueiro, nós vamos sacando e trazendo. A Alda tava querendo fazer a horta. Falei, Alda, não vamos mexer com isso não, Alda. Escuta, explica esse negócio do porco. Por que você não gosta mais de porco? É assim, lá em Caraguá eu criava muito porco. Você ficou com trauma de porco? Não é que eu fiquei com trauma. Eu... Quando eu cheguei aqui no movimento, eu já estava acabando porque eu não tinha terra lá embaixo. Eu morava de aluguel. A dona me pediu. Então eu tinha 200 porcos nessa época. Aí eu fui acabando. Aí cheguei aqui, eu ainda quis criar aqui também. Mas o sistema daqui lá de baixo é diferente. Aqui eu não consigo vender porco, que nem eu vendia lá embaixo. Ah. Aí como você vai colocar aqui... Vamos supor, se colocar 3 porcas parideiras aqui, cada uma dando 10 leitão... Por ano são 60 leitão nas minhas contas. Você não consegue dar saída não pra isso? Não tem escoamento. E tem outra, o bicho come mais que 50 cabeças de vaca. Ele come mais. E lá em Caraguá, o que que acontecia? Eu trabalhava com ele com lavagem. Eu pegava comida nos restaurantes. Tinha um restaurante só que por dia ele me dava 1 tonelada de comida. É, e porco de lavagem também não é tão gostoso, não, né? Mas então, mas o meu sistema... O meu sistema que eu criei explica, lá era demais, era fenomenal, porque minha freguesia era grande. Porque eu tratava os meus porcos com lavagem, só que a leitãozada de abate era tudo na ração, era tudo no milho e na cevada, porque lá tem o porto. Então eu pegava muita cevada no porto. A cevada. Então eu pegava a cevada junto com o milho e triturava tudo. Então a leitãozada eu só tratava com ração. Que ó, meu chique, paiol ontem passou um ventinho aqui, ó. Tô vendo. Aí. Paiol descoberto. O paiolzinho improvisado. Aqui, ó, minhas galinhas já tá bagunçando tudo aqui. Vixe. Olha aí. Tá todo mundo entrando aqui. Então, isso daqui é todo palha roxa. Milho, esse é o palha roxa, né? Milho nosso, né? Esse aqui é o palha roxa. É. Então é o milho que eles... Só que os plantadores de milho daqui não plantam, não querem. Ah, eles não querem, né? Não, porque esse milho aqui não é que nem o deles. O deles, ele joga veneno. Esse daqui não aguenta veneno. Jogar veneno mata. Mata. Entendeu? É, e o deles, não. É. Esse daqui é sopa. Então a gente planta e cuida no... Escuta essa cerquinha ali quadriculada. O que que é isso aí, gente? Isso daqui é uma tela. É uma tela do que isso? Isso daqui é uma tela de... Sabe essas telas aí? É... Essas telas aí, eles fazem um sistema. Essa tela foi ganhada na rodovia. Eles estavam fazendo aquela rodovia de Caraguá, isso daí é tipo um malhão que eles colocam na terra. Eles fazem a terraplanagem, coloca ela, depois joga outra terra em cima para não dar erosão de terra. Tá, para segurar. É, para segurar. Aí eles me deram esses pedaços de tela velha quando eu morava lá, eu peguei, carreguei tudo e trouxe.
fiz uso delas. Escuta, mas isso aí não é anti-rato, né? Porque o rato sobe aí, tranquilo. Não, sobe. O rato deita e rola aí. É. O rato deita e rola aí. Então, esse campo aqui na época, isso daqui é tudo arado, tudo plantado milho. Esses plásticos estão aqui porque a Alda falou, não, já que tem muito plástico velho, vamos usar um sistema. Aí ela usa um sistema isso de aí, matar. Isso aí é para... Não, porque aí mata. Não crescer mato, é. Né? Mas eu falei assim, Aldo, isso daqui é só na sua horta, eu não vou mexer com horta. Ah, deixa ter muito plástico jogado. Porque conforme a gente faz silo, todo ano tem que comprar. Porque ele não pode ser reutilizado. Não? Não. O que que acontece? É contaminado? Não, não é contaminado. É assim, o investimento do silo, ele é bem alto. Porque do plantio até a colheita do silo para pôr ele ali dentro, ele fica muito caro. Então quando você coloca ele para armazenar, tem que ser bem armazenado. Se tiver um furinho, ele já então ele é para garantir que não tenha... Você tem que comprar ele novo para poder garantir. Caramba! Você entendeu? Para poder garantir o produto. Senão, não tem Pô, mas jeito. Tinha que dar uma finalidade para isso aí, né? Então, mas agora o que que acontece? A gente junta eles para matar mato, às vezes cobre algum barracãozinho velho. É isso. E depois isso daqui tem que ir para reciclagem. Reciclagem. É, a gente ainda tá deixando, mas o certo aqui é juntar tudo e levar para reciclagem, porque tem uma reciclagem ali na cidade, aí a gente coloca ali e eles levam embora. Uhum. Por fogo, eles falaram que fogo não pode, porque no caso é o mais... Mas falou, não, mas não põe fogo não, o deixa o certo ali. É reciclagem, né? É, recicla tudo e leva embora, entendeu? Que é melhor. Então, Chico, aqui quando é na época do plantio, quando é na época das águas mesmo que a gente fala... Ara tudo. Isso aqui ficou uma maravilha. Você chega aqui e muda o cenário. Tá porque agora verdinho, é tudo né? Seco. Agora tudo é seco. Não, mas eu não tô vendo que tá feio aqui, porque eu tô vendo que tá trabalhado essa terra. É, tá trabalhado. Mas é aquilo que eu falei, mas agora, quando chega na época de plantio, isso daqui tá cheio de milho, tá cheio de abóbora, tá cheio de feijão. Ah, entendi. Tá na produção. Você entendeu? Tá na produção. Ah, tá na produção. Gostoso é na produção. É. Agora tá bom, mas agora a gente não liga muito, porque não tem o que fazer agora. Agora o serviço nosso aqui... É mexer com o gado. É mexer com o gado e roçar. Agora o bom aqui é roçar tudo, a gente roça isso daqui tudo, porque isso daqui vai virar uma matéria orgânica, uhum. Porque quando o trator vir incorpora tudo, aí fica uma beleza, entendeu? Aí você planta o milho, sai daquele jeito. Olha os pés daquele palha roxo aí como é que é. Só que aí foi milho que já secou. Ele é pé alto, né? É, e aí a gente trabalha aqui com o sistema de adubação verde. Uhum. Essa é a adubação verde. Essa aqui, né? É, esse aqui é o feijão de porco que eles falam. Você come feijão de porco? Não. Não, a Maria Helena lá de São Luís, ela come, sabia? Então, diz que tem um processo que faz ele que come. Eu fiz uma vez, passei mal, mas acho que eu não fiz o processo certo. Ou você é sensível a alguma coisa que tem lá, então, né? Porque ele é muito forte, né? É. Então, aí não deu certo. Parece que não... ela falou que ferventa várias vezes. É, diz que ferventa várias vezes, diz que é. Mas mesmo assim não deu certo. Não, diz que tem um sistema que ferventa ele várias vezes, que aí ele fica bom. Mas eu não tentei, não, não... Falei, não vou mexer com isso não. Então, a Alda fala muito de ervas medicinais. Sim. É que nem nós fala, nós tem o produto na tua roça, no meio da tua terra você tem. Isso daqui tudo é remédio pra nós. Mate de mango aí, né? Isso daqui tudo é remédio. Erva mamangava. Você conhece daqui? Você chama de como? Como é que você chama? Mata de mamangava. Como é que você chama? A gente conhece, mata de mamangava e a gente conhece ele também como isopo. Ah, que é muito bom pro estômago, até pra diabetes isso daqui é bom. Porque ele é amargo, né? É. Pro estômago não tem coisa melhor, né? É bom. Muito bom, eu muito gosto bom. Desse aí, sim. Então a gente tem a roça em casa. Pra comer a serraia, né? Que é que faz Nossa. Com couve, faz com couve, essa né? Essa aí é um tipo diferente. Essa daqui é a serraia, mas que ela é toda repicadinha. Mas tem uma outra que é lisa, não, né? Eu conheço a outra Tem também, a outra é. Lisa, né? A outra é mais gostosa. É essa daqui, ó, mas só que essa daqui já tá velha. Essa daqui. Essa aí. Essa aí que é boa. Então, aí aqui eu corto a cana, essa cana que tava velha do ano passado, eu tô tentando eliminar ela e dando pro gado pra vir a brota nova. Vocês nunca fizeram melado aí, rapadura, não? Não faço porque o meu engenho ali é meio fraquinho, né? É ruim. Manual e é meio fraquinho. Então eu não faço. Né? Hã? É cansativo, né? Pra também mim, é demorado, né? Então aí que maravilha. Então aqui eu trituro a comida pro gado aqui. Eu não uso o silo ainda por enquanto, porque meu gado não tá
O gado não tá necessitando. Quando você vê que o gado tá... Porque o pasto ainda não acabou. Mas meu pasto já tá bem rapado. Então, eu tô daqui pra frente que ele vai ficar rapado, né? Da agora pra frente que ele vai ficar rapado. É. Então eu trituro o capim e sirvo pra eles no coxo com um pouquinho de ração e sal. É você que faz a silagem toda? É. Você não paga agora um trator que já vai silando? Não, eu silo na mão. O de lá não, o de lá foi com o trator. Você quer ir lá ver lá? Vamos caminhar mais um pouquinho. É seu também? É, o de lá de cima, o silo. É, vamos aí, tem uma vista bonita lá. Tem, não, aí não dá, a volta já tá ali em casa. É. Já tá mandando mesmo. Por lá nós tá em casa. Tem bastante gado, hein? Então, mas aqui o gado não é todo meu, tá? Ah, tem de outro aí também. Aqui eu tenho um pouco que eu aluguei o pasto pro rapaz. Ele tava sem pasto. Aí ele vai deixar o pasto aqui por dois, o gado por 2 meses, aí eu tô cuidando. Bem nessa época agora, né? É bem na parte que... É, mas que aperta mais, né? É, ele falou, não, Deca, vai apertar. Eu falei, ah, mas fazer o quê? Vai apertar, a gente vai tentando. Então é isso, daqui tudo nós usa como esterco, ó. Claro. Aqui eu e a dona Alda vem, nós junta tudo, ensaca e leva. Aí nós usa muito na Você consegue espalhar isso aí quando você tá plantando sua roça de milho, abóbora? Consegue. Consegue. Na abóbora fica uma beleza. Então. Você precisa ver a melancia, que maravilha que fica, então. Mas você leva como? Eu levo na carretinha, às vezes. Ah, eu levo naquela carretinha. Não tem aquela carretinha ali? Aquela carretinha eu engato no tratorzinho, que aquele tratorzinho, você viu o tratoritinho ali que morre? Ah, você tem o tratorinho. É tipo um tratorito, é a tobata. É. Né? Então ela corta bem terra, então nós trabalhamos com ela. Tá, e ela puxa também. É, e ela puxa também. Ali é o silão grande, aquele silão grande ali foi feito tudo no trator. Eu tenho duas trincheiras que eu fiz e agora eu tô ensacando. Eu abri uma e tô ensacando. Às vezes, quando Deus abençoa, vem alguém e compra a trincheira inteira, vai dar precisão. Compra fechado. É, se comprar fechado é melhor para trabalhar. É. Mas caso contrário, a gente ensaca e vai vendendo os sacos. Uhum. É daqui para frente que vai ficar melhor para você vender a silagem. É, diz que é, né? Porque agora seca. Vai... É. Diz que o silo é bom de vender na brota, né? Que na brota diz que mata o gado, né? Como assim? Na brota, porque agora é a seca. Você vê que o pasto aqui tá seco. O gado só come à tardezinha e à noite. A brota mata o gado. É, a brota da diarreia. É perigosíssimo. Cara, eu nunca soube disso. É, perigosíssimo. A brota do capim? Do capim, é na brota do capim. Mas é assim, é um gado fraco, né? Uhum. Porque o mal das pessoas hoje é pegar numa época dessa e deixar o gado enfraquecer. Ah. Aí o gado fica fraco, fraco, fraco. Aí chega aquela brota, aí o gato vai comer, aí o bichinho tá fraco, não aguenta. Entendi. Da diarreia. Da diarreia. Então eu tento manter o meu gado mais ou menos pra ele ficar forte. Pra quando chegar mesmo brabo mesmo, ele tá mais... Ele aguenta. Mas também não é legal deixar ele comer a brota, porque daí vai demorar mais pra crescer ainda, mas né? Não tem como, a brota ele tem que comer, né? Não, mas jeito. Espera crescer mais um pouquinho. É. Aqui agora eu ponho bastante sal no coxo, que aí ele come bem esse daqui seco. Na boca da noite ele come bem esse daqui. E aí eu trato no coxo ali para não judiar muito. Mas tem, graças a Deus tem bastante comida para ele. Escuta. Não tá passando. Então é isso que eu fiz. Eu saí da vida de criar porco e criar gado. Eu nunca mexi com esse bicho. Eu nunca mexi com esse bicho. Aí falei, ah, vamos ver. Mas é melhor que o bicho come capim. Eu falei, ah, o bicho capim é melhor tá aqui, que o bicho come né? capim. É só você não tem que buscar comida. Só que você tem que ser o quê? Você tem que ser um cuidador de pasto. Você tem que preservar o pasto. Você tem que caçar gente. Não, e aqui os pastos estão tudo formados. Então, você tem que fazer o melhor do pasto para o bicho ficar bem. Aí, aqui eu e Dona Alda vem trabalhar aqui. Às vezes nós saímos de manhã cedo lá, já traz o almoço pra cá. E essa roça aqui é sua também? Não, aqui não. Aqui aí já é o vizinho. É do outro vizinho. Ali é divisa. É, aqui é divisa. Escuta, ali pra cima tem uns piquetes também. Não, nós vamos passar por lá. Calma. É seus os piquetes lá? Nós vamos passar lá então. Aqui, vamos subir, nem vamos entrar aí não. Aqui é a mesma coisa de lá, ó. Tá. Aqui é a trincheira aqui. Aqui é a trincheira. Aqui eu já cortei ela, ali eu fechei e lacrei ela. Uhum. Só que agora você não pode deixar, você tem que estar sempre trabalhando, senão você corre o risco de perder. Como assim? Porque ela apodrece, depois que ela entra a área, ela apodrece. Ela ah, não pode sim, entrar. Não pode entrar a área. É, aqui eu fechei tudo, tá bem fechadinha, né? Mas aí a gente tem que ir cortando e ensacando. E o rato também ali, se deixar muito tempo, ele já deita e rola.
Então caramba, essa é a minha fonte de renda. Não é que eu ganhe todo mês, não, mas... Mas isso aí tá garantindo. É que nem nós falamos. Minha ganância não tá em dinheiro, minha ganância tá em felicidade. Mas quando eu penso que não, Deus chega e abençoa. Vem um, compra 100 sacos, vem um, compra 10 sacos e a gente supra a necessidade. Né? Não somos pessoas de nos endividar. Nós não precisamos nos endividar. Endividar com o quê? É. Vou comprar carro novo? O que eu quero com um carro novo aqui? E aqui também você não compra muita coisa, né? Não, é só comida, suprir a necessidade, os animais. De vez em quando ajuda os filhos, quando eles estão lá na cidade, mas mesmo assim... Dá... Pai, mãe... Filho é filho a vida inteira, né? Subir devagarzinho aqui, que aí nós já sai lá em casa. Aqui, por aqui nós já sai lá em casa. Ah, tá, eu ia mostrar pra você. Tá vendo que lá onde tá aquelas madeiras lá? Aquela as madeiras atravessadas? Então é ali que a Alda quer fazer a casa. Ah, é bonito, fica... E olha só que gostoso. Fica você bacana, tem vida, né? Ali, ó. Ali, tá vendo lá? Ah. Tem as madeiras deitadas? Sim, sim. Então lá, ela quer fazer a casa ali. Nossa, e aqui é bem arejado. Bem arejado, e sabe o que é bom aqui? Como nós não tem luz, nosso negócio é placa solar. Aqui o sol é constante. Lá em casa agora a placa, se bobear, já não tá carregando. Pois é. Porque lá é muito baixo, então o sol lá ele... Eu não sei, Odeca, como que é o vento aqui? Podia pegar a eólica também, não, né? Não, já pensaram? Tive um projeto, já veio uma menina aqui... Mas não venta. É, né? Ela falou, não dá. Não venta. O vento aqui é raridade. Tem época dos meses aqui que o vento é constante. Mas... Essa acho que é agora, aqui, né? Agosto. É, essa paradeira aqui direto. Então não vai... É, não compensa. Não vai compensar. Porque não vai... agosto venta muito, né? É, em agosto venta muito, né? Então é... Olha lá, os bichinhos já pensam que você vai dar alguma coisa lá. Ah, esses aí não é meu, não. É do vizinho. É. Esse aí já é daquele rapaz lá do trator lá também. Sabe você o sabe... do trator? Sei, sei. É dele. Ele aluga esse pasto aqui pra colocar. Você sabe que a planta que é boa pra abelha é isso aí, ó. Esse daqui, ó. É sapeixe. Esse é. Cambará, muito chama. E tem mais outra, né? Você sabe quanto que o que a rede paga para nós o quilo disso daí, da semente? R$300. A semente do açapeixe? Do açapeixe. Mas também. Então compensa. Só que ela é um algodãozinho. Para você tirar um quilo é um saco de estopa cheio. É, muita coisa. R$300 eles pagam o quilo, entendeu? Então a gente... A rede compra semente de açapeixe? Para que eles compram? Eles compram para poder fazer plantio mesmo? É, não, acho que é para fazer tipo esses negócios assim. Não, porque o açapeixe, que eu saiba... Só serve para flor de abelha, para dar mel. Eu não sei se serve para outra coisa. Não, mas ele... Aí, no caso, se o cara faz um SAF, ele planta isso daí no meio do SAF, é massa, ele serve é como massa. É, e serve ele como massa para você... É, ele vira mata nativa. Olha lá. Aí, ó. Vou filmar o pessoalzinho chegando. Vamos ver como é que vem. Já vem, curto, curioso. Eles estão achando que você vai dar então esse coisa. Campo aqui todo eu planto ele. Isso aqui você planta de milho? É, aqui eu planto ele de milho. Ah, mas é uma área grande. E aí quando eu tiro o milho, eu deixo a brota vir, aí eu solto o gado aqui. O gado já bateu. Eu vou soltar aqui de novo porque eles rapam no chão. Só que esse ano acho que eu não vou plantar milho aqui. Porque eu tenho duas trincheiras. Se eu não conseguir vender uma, eu não vou plantar milho não. Mas troca, vou plantar, né? Lá embaixo só. Faz outra cultura, é bom variar. É, eu tô pensando em fazer uma cultura aqui de feijão. Mas então, não todo, uma parte dividir. Isso aí. Fazer uma cultura de feijão, uma cultura de mandioca, entendeu? Porque aí você vai ter sempre. Então, o pessoal que ensinou vocês, eles devem ter falado que é bom variar. Variar. Isso. Eu tô querendo fazer aqui também um plantio de mamona. Ah, porque mamona, a mamona vai fertilizar verde, o solo. Então vai fertilizar o solo. Vai mesmo. Agora eu tô juntando semente de mamona e semente de feijão de porco, que é aquele adubadeira verde. Isso. Aí, ó, turma de curioso, como é que fica, ó. De certo, pensa que é sal, né? Essa aí tá tudo barrigudo, ó, tá tudo, né? É, tá bom. Você falou que você tem gado também? Eu? É? Não. Não? Eu já tirei leite na minha vida. Ai, meu Deus do céu. Mas já foi muito tempo, agora eu virei youtuber. Youtuber? É. Tô trabalhando de mostrar pro mundo as coisas mostrar que ninguém as conhece. As coisas que acontecem no mundo. Que as pessoas, e não aparece na grande mídia. Os da roça, como sobe pra chegar na mesa. Os anônimos. É. Que nem um dia eu levei uma prima minha, que é professora, pra minha casa. Cheguei lá, eu falei, vamos arrancar uma mandioca pra nós comer cozida. Cheguei lá, quando eu peguei no pé de mandioca que eu ranquei, a menina quase me bateu. Não, não pode destruir a árvore, não pode destruir a... Falei, calma, filha. Ah. É mandioca. Como assim? Aí ranquei aquelas raízes. Eu falei, nossa, é daí que sai a mandioca. Eu falei, aí da onde você sabia. Acha que sai o ovo? Ah, não é da caixinha? Eu falei, tá bom que é da caixinha. Mas sério, uma criança de 5 anos, falei, né? Não, uma mocinha, acho que tinha uns 16 anos já.
Eu falei, filha, então é o que eu falo, o mundo é... É igual a criança que pensa que o leite vem da caixinha. Ah, meus netos, quando chega aqui, eles se acabam, vão tudo pro mangueiro tirar leite comigo. Aí eu tenho umas vacas lá que é bem mansa. Aí tem uma netinha minha, o nome dela é Heloísa. Aí eu falo, Lolo, quer um pouco de leite? Aí eu pego o peito da vaca, dois fins, tchá, na cara. Ô, oh, vovô! Mas você não quer leite? Eu quero leite da minha mamãe! Então isso se acaba. Agora mesmo um já ligou pra mim, ô, vô, só vai vir me buscar? Já tô de férias. É o meu neto, mas... Isso quer vir? 9 anos. Ah, ele vem pra cá, ele fica 2 meses, 3 meses. A última vez ele ficou 3 meses aqui comigo. Olha, vai ter um que não vai querer voltar pra não, lá. Ele já falou, vô, a minha mãe não falou pra mim, vô, a mãe... A minha mãe não falou, vô, que quando eu tivesse 10 anos, eu podia vir embora com o senhor? Fala com ela. Eu falei, não, filho, vou mexer com sua mãe não, sua mãe é braba, querendo vir embora. Ele chega aqui e fala assim, vô, se preocupa com isso daqui não, vô. Meu tio não quer, deixa tudo pra mim, vô, eu tomo conta de tudo. Eu vou desse jeito, você acha? Esse um vai seguir você. É o meu neto, ele tem 2 vacas aí, eu dei 2 vacas pra ele. As vacas dele tá com a barriga desse tamanho pra parir. Tem 2 vacas e a neta, e as 2 netas, cada uma tem uma. Tá aí. Vamos ver o interesse deles. Ah, eu sei que é muito legal. Ai, mas o pasto tá bem rapadão, ó. É, tá mesmo. Ô, aqui, Deco, a mata ali é sua também? A mata é minha. É. A mata é minha. Até aqueles calipeiros, não tem um calipeiro? Tem, ali atrás. É, ali é um calipeiro de outra fazenda. Ah. E lá as caixas de abelha dado, mas não vai lá não, tá muito... Tá pra ir? Quer ir lá? Não, não precisa ir não. Não, né? A abelha agora não dá nem pra chegar perto, é, né? Aqui, não, agora não. Então, aqui eu fiz os piquetes. É outra coisa também que estava no meu sonho, no meu... Assim, no meu sonho não, no projeto do coração, sabe? Quando eu cheguei aqui, eu falei assim, poxa vida, mas mexer com gado? Eu nunca mexi com esse bicho, eu tenho medo disso. Você tinha medo? Eu tenho medo, eu tenho medo. Respeito. É assim, o meu gado ele é tudo manso, dócil, dócil, dócil. Bicho que chega brabo aqui, eu mando embora, porque eu não consigo, eu não tenho medo. Meus bichos, eu chamo eles, bato no coxo, vem tudo e encosta. Aí eu comecei a fazer os piquetes, dividir a terra. Falei assim, ah, vamos fazer. Aí teve uns cursos aí, né? Aí sou mal, mas é muito grande os seus piquetes. Meus piquetes aqui é 100 por 200, é muito grande. Eles falaram, não, tem que ser 100 por 50 ou 50 por 50 e fazer vários para mudar. Eu falei, ah, por enquanto não tem condição de comprar arame, você vai fazendo aos poucos. Mas você tem bastante terra também, né? Então dá para fazer piquete a grande. A minha divisa é essa daqui, ó. Pega lá na... Por enquanto. Por talvez enquanto... Você não esteja precisando de piquete. Não. Você tem fartura de pasto. É. E por enquanto, a minha terra que eles falam que é minha, é lá onde tá aquele bezerro branco. Tá vendo aquele bezerro branco lá? Que bezerro branco? Lá um bezerro branco. Tem lá no meio da vargem, lá. Lá embaixo. Nossa. Lá embaixo no buraco, lá perto do rio. Então a minha, Nossa, a minha divisa é lá, a cerca tá vindo aqui de fora a fora e pega lá. E dá a volta aqui, ó. É bem terra. Então são 12 ponto alguma coisa, 12.3, uma coisa assim. E quanto que é de várzea que inunda? É 1/3 mais ou menos? Tá vendo aquela várzea onde que eu tô te falando que tá o bezerro branco lá? É. Tá vendo aquele capinzal lá todo, aquele capinzal verde lá? Ali tudo vira um rio só. Então, aquele capinzal é seu ou não? É do vizinho aquele, né? Ó. Pelo mapa, aquele capinzal futuramente é meu, porque minha divisa ela vem aqui, ó. Ah, é entortada. Ela não é essa, é. Aqui é um sistema, uma banda de pizza. Entendi. Encurta aqui em cima e aumenta lá embaixo. O do vizinho lá, encurta lá embaixo e aumenta aqui em cima. Então, provavelmente aqui, mais ou menos, acho que eu tô dentro do vizinho. Vai mudar isso aí. Provavelmente vai mudar. Quando o INCRA vir, se der certeza da situação, que for piquetar, então provavelmente seria isso daqui, eu não sei. É. Entendeu? Então aquela parte lá onde está o bezerro branco, aquilo ali vira um rio só. Ali vira um marzão. Vira ali um dá mar. 3 metros de água. 3 metros de água. O rio lá, você Todo, não enxerga. É tá vendo normal, o rio lá? Isso tá vendo é o rio? Normal. Tá vendo o rio lá? Tô aquele vendo. Rio é onde você passou lá na ponte. Sei, mas ele sobe aqui. Não, ele sobe todo aqui. E eu tenho outro que corta aqui. Tem um outro rio que desce e pega. É? Ali. É, tem ali. Mas esse não enche? Esse enche também. Enche esse também? É onde enche minha vagem. Porque ele se encontra, ele vem aqui e se encontra ali. Ele se encontra. Ali é o Paraitinga. É, ali é o Paraitinga. Então esse daqui, ele se encontra. Quando ele se encontra ali, quando esse tá cheio, esse daqui transborda. É rodeado. Ah, entendi. É. É. Você viu que maravilha? Rodeado. Muito bom. Mas então eu te perguntei quanto que você tem de várzea, assim, de terra que inunda. É, porque quase, às vezes é terra que você não pode usar, né? Não, ali eu não posso usar. Ali o que que acontece? Ali tem um desconto do rio de 50 metros, de lá do rio
que ali é a área que você não pode... Que eu não posso mexer, você só... Você pode reflorestar só, só né? Que aí, só que aí o que que acontece? Os 50 metros que eu medi, não deu certo. Ficou bem no meio da vagem, então eu larguei toda a vagem, eu cerquei bem no alto ali onde você passa na estrada, você viu que tem uma cerca bem na estrada? Sim. Eu cerquei ali, porque ali eu não... Aí lá eu não... Em sistema de arar, fazer plantio, lá não, lá eu deixei como uma área de pasto só, porque nem para reflorestar lá dá, por quê? Quando a água vem, ela acaba com tudo, leva tudo. A mata de lá já tá levando. Então tem que deixar aquela lá refazer. Então ela refaz. Se esse ano não der a chuva que deu esse ano que passou, ela vai se refazer. Mas se não, não sei não, porque no é geral, muito chove forte. Bem, né? É. Então é muito forte. O rio corta o leito dele e passa direto. Passa direto, passa esbagaçando tudo, estourando tudo. Então ali eu só preservo. Aquela parte verde ali eu só preservo e deixo ela. Entendeu? Então a bezerrada de vez em quando tá lá, eu tiro, jogo pra cima. Você pra não usa degradar. Pra pasto só. Eu uso pra pasto só. Pra plantio não mexo, não coloco, cerquei pra não... Ficou tipo uma área verde. Entendeu? Aí eu quero mudar as placas. Se eu não vou fazer casa agora, lógico. Eu tô querendo mudar as placas pra aqui. O lugar que pega mais subir, sol, subir e colocar as placas aqui em cima, porque aqui em cima eu acho que elas vão funcionar. Mas ela não perde na extensão do fio? Ela não perde carga, não? Não perde, dependendo da bitola do fio que você coloca, né? Ah, tá. Se quanto você... mais... É, o fio grosso, aí ela não vai perder carga, né? Aí eu vou colocar, porque não tá dando, não. Isso aí que é o urubu da cabeça esse vermelha? Esse é o tal do urubu rei, né? Ele procura, né? Esse que procura, não é ele? Não sei. Pra mim, esse aí é outra raça de urubu. É, ele não é igual aquele outro. Ele é solitário, né? Não é aquele urubu que anda em bando. É. Ele é solitário. E ele acha, né? Primeira carniça, né? Não conheço muito bem. Eu também não entendo muito, não. Você que roça o pasto aqui, não? Não, aqui quem roça é o gado. Como assim? É, que isso aqui tudo quem faz é o gado. O cambará, não. O cambará eu usava o roçar. Agora eu não agora, vou usar. Agora por causa da abelha. Só se ele tomar conta demais. Se tomar conta demais, passar do limite, aí eu roço. Mas caso contrário, não, porque eu preciso de um pasto para minhas abelhas. Uhum. É. Tem utilidade. Entendeu? É. Eu antiga, vou roçar, deixar ele. Não, deixa ele agora. Pasto não sujo. É a melhor coisa que tem pra abelha, então, é pasto sujo. É. E se o gado comer, serve até de remédio. Né? Então, aí como é que fica? Aí não atrapalha nada, vai. Aqui o gado quer com a sombrinha, ele já chega e já deita aqui na sombrinha. Então, né? Tem isso também, né? A gente também, às vezes, quer a sombrinha, ai que gostoso, né? Então. É que o gado procura sombra. Ô Deca, uma coisa aqui, o silêncio que tem aqui, hein, rapaz. Nossa, essa paz aqui, que eu vou... coisa e a noite, maravilhosa. E a noite, a minha nora vem pra cá e ela fala assim, ô sogro, manda esse grilo parar. Ô sogro, manda esse grilo parar. Tô aguentando, mano. Fala, rapaz, é só ele, o coitadinho tá sossegadinho. Então imagina se a gente fizesse uma casa ali, como é que ficava gostoso. Vai ficar lindo ali embaixo. Só que você não sabe o que ainda desanima ele. O quê? Não, água não. A água vai ter que fazer o mesmo sistema de bomba. Eu fico olhando pra ali, eu vou ter que começar tudo de novo. Ah, mas não é gostoso banana, começar... Porque eu vou ter que encher de banana aquilo ali tudo de novo, fazer um saf ali de novo de banana. Pô, meu, já são... Aí vai ser mais 3 anos. Quantos anos você tem? Ah, eu sou velhinho, filho. Velho? Eu tenho 53 anos. Como velho? Onde você está vendo velho aí? Eu tô vendo uma pessoa cheia de energia. Que isso? Então aí a Alda fala assim, Deca, ali eu já plantei, eu tenho um bocado de frutífera ali. Eu tenho um bocado de já vai levando os pés de limão. Não, já tem, eu tenho limão, eu tenho laranja, eu tenho pitanga, eu tenho uvaia. Tá tudo plantado ali. Agora eu tenho que preparar um bananal ali. Porque o bananal segura a sombra e vai adubando mais e mais a terra, né? Você sabe que a coisa que eu mais gosto é começar. Depois que a coisa está funcionando, então, vai, outro que agora, toque. Então, mas é... Nossa, ali é seu também? Aquele pasto degradado ali? Não. Aqui é. Esse ali pasto, ficou bem triste, esse né? Esse pasto estava bonito, hein? Só que ali era o quê? Ali, sabe o que estava muito ali? Por que que deu isso? Mas ali estava muito, era sapê. Ali que tinha o sapezal. Ah, tinha o tinha sapezal. Tinha o sapezal. Aí o gado entrou e rebentou tudo. Agora, como agora tá na seca, não tem como fechar.
Mas quando entrar as águas, é só fechar isso daí e forma tudo de novo. Porque o sapê, o gado come um pouco, né? Aqui o que que acontece? O bom do piquete é esse, porque o gado, eu fecho dali pra cima, daqui pra cima eu fecho. Eu fecho nas águas, deixo, nas águas eu não solto ninguém pra cá. Aí isso daqui, meu amigo, fica aquele capoeirão. Uhum. Então aí solta. Agora esse ano ele arrebentou ali, ó. Ali tá ele, bem. Ali ele degradou, ali ele degradou. Então ali que tava o sapê. É, ali tava o sapê, ó. Ali que eu falei pra você que eu queria tirar o sapê pra poder pôr ali. Você vê que não tem braquial ali, era mais o sapê e aquele capim gorduroso, aquele... Capim gordura. Capim gordura. Escuta, você já dormiu em casa com coberto com sapê, não? Eu já, mó delícia. Não é delícia, cara? Mó então. Delícia, viu? Mó delícia. Nossa, mesmo. Que olha que gostoso aqui também, a aí, vista aqui, daqui, ó. Hein? Aí, aquele vale ali, é. Eu tinha feito um saf igual esse daqui, de banana não e fruta. Tem as bananeiras lá. Só que aí, rapaz, inundou, mas veio também. Uma chuva, eu nunca tinha visto. Olha, a água ficou aqui, eu falei, meu Deus. Porque o rio, olha lá o rio onde passa, tá vendo lá onde tá degradado lá? Onde tá aquelas erosão? O rio passa lá e dá a volta aqui. Então o rio passou lá, conforme ele tava cheio, ele rasgou aqui e ficou tudo aqui, ó. Ele encheu aqui encheu também. Encheu aqui. Essa mata, ele pegou daqui lá e lavou ela inteirinha, dá pra você andar de moto dentro. Não tem nada, não tinha nada, a folha, nada, só criou aquele areião dentro. Porque o rio passou por dentro da mata. Dentro da mata? Dentro da mata, você precisa de ver que legal lá, sabe? Ficou aquele areião assim. Agora não, agora já formou tudo em folha, porque as folhas caiu de novo, né? Entendeu? Mas olha, mas muito legal, viu? Vocês têm umas árvores grandes ali na mata, hein? Aqui? É. É, tem as árvores boas. Olha lá, você aqui. Sabe, você conhece algumas madeiras, não? Não. Não, você não é conhecedor não de madeira. Conhecedor de madeiras muito pouco, viu? Nossa, mas aqui é bonito também, hein? Essa mata pega de lá, ó, ela é toda fechada, legal pra caramba essa mata aí. Eu gosto de andar dentro da mata. Eu cerquei toda a mata, pro gado não entrar. Eu cerquei de lá até aqui. Isso aí o pessoal pede pra você cercar a mata. Pede. Pede a mata, não é pra deixar o gado degradar. Beira de rio também não é pra deixar o gado degradar. É. É, assim faz o corredor. Eu tenho um corredor ali de mais ou menos uns... O meu corredor ali que o gado desce pra beber água, acho que tem uns 10 metros. A gente passando por lá, não deu pra ver. Então, ah, tem o corredor só pro gado chegar. É, né? Aí os bezerros da Varge, como eles não andam dentro da mata, não degrada a mata, e lá não tem como fazer cerca. Naquela mata de lá não tem como eu fazer cerca. Por isso que eu puxei a cerca bem pra cá e fiz aqui. Ah. Porque na beira da mata não dá. A água lá quando passa, passa com 2 metros, 2 metros e meio de fundura. É. Então não tem cerca que segura. E o gado aqui nunca pegou veneno quando entra na mata? Erva. Erva. Veneno ou erva? Olha, erva. É erva. O meu aqui não. Esses dias morreu um bezerro meu, mas morreu ali, ó. Morreu esquisito, sabe? Você não sabe o que foi? Eu não sei, era um bezerro já grande. Botou sangue pra... Não, ele foi assim. De manhã cedo eu tratei do gado. Aí eu fui ali fechar o piquete. Quando eu voltei, eu vi uns urubu voando. Eu falei assim, urubu voando aqui, sabe que é carniça? Aí eu peguei de curioso, fui ali embaixo. Quando eu fui ali, eu vi um negócio amarelo assim, se batendo no meio do pasto. Aí eu cheguei lá, era o bezerro. Só que ele tava vivo e tentando levantar, se batendo com o pescoço meio torcido. Eu ajeitei o pescoço dele. Ajeitei o pescoço dele, ele ficou bem. Aí chamei um amigo meu, ele veio. Só que ele tava com a barriga empanzinadona. Ah, então comeu, aí ele pegou e furou. Pôs uma agulha e furou. Saiu o vento, né? Um pouco de água suja. E deu um remédio pra ele, mas não resistiu, não. Morreu. Pode ser que seja erva, né? Podia ser, mas eu falei, pô, mas... E o problema é que eu não conheço a erva. Eu conheço uma só que tem aqui. As outras eu não conheço, os caras falam no feijão. Porque no pasto é difícil, mais fácil na mata. É, então, mas na mata já não vai, então esse perigo eu não corro aqui. Sim. Só lá embaixo, que às vezes eles entram, mas lá também não tem. Pegou lá embaixo, então. Não, mas eu acho que ele pegou foi aqui, porque ele ficou o dia todo aqui, ó. Agora, como eu não sei. Tem a peroba d'água, que quando cai, o gado come as folhas às vezes, né? Pode ser também. Você conhece peroba d'água ou não? Não conheço. Se eu passar então, aí, eu tenho que chamar alguém. Eu vou chamar um conhece, rapaz, né? Que conhece aí qualquer hora pra tentar me mostrar alguma coisa. É, que às vezes a gente tem no pasto e não sabe. É, né? Tá em cima do veneno. É, tá em cima do veneno. Aqui você conhece qual que é? Umas, eu conheço umas florzinha... que, é, uma que dá uma florzinha, que dá um... Mas aquelas lá dá fala uma que mata... É, fala que mata bezerro no útero da vaca, né? Diz que quando a vaca tá prenha, cuidado de escorregar aqui, tá? Vamos descer por lá, sim. Lá melhor? É, que ali tem o carreirão do gado. Vamos pegar o trigo do gado, porque senão é um pouco. Peroba d'água, quer dizer que é uma árvore? É uma árvore, é. O gado não come, mas quando ela cai a planta, daí a folha seca o gado come. Ah. Mas não estou vendo ela aqui, não.
E diz que quando come erva também não pode deixar beber água, né? É, diz que não pode deixar beber água, porque é só bater a boca na água diz que morre, né? É. Então eu conheço essa daí só. É, essa aqui que é... É, só conheço essa daí só. Eu não conheço nem a erva mata, gente. Então, essa daqui mata, ó. Ah, rapaz, é essa florzinha, né? É, é. Diz que ele come essa folha aqui, ó, diz que aí mata. É. Mas esse daqui diz que mata muito, é bezerro no útero, né? Eu não Fala sei pra também. Mim, eu não sei. Falaram pra mim que ela, a vaca quando tá prenha... Se comer, se mata o bezerro no útero. Mas você sabe que o próprio gado, ele conhece o veneno? Conhece, rapaz. Você acha... Oi, você já viu quando a gente coloca comida no coxo? Você pode colocar um negócio estranho lá que ele não come. Não, não o come. Bicho é danado, gado, rapaz. Gado, ele come por engano ou porque tá por com fome, né? É, é. Eu acho que é mais por engano. Vamos passar por baixo do arame, hein? Aqui era um lugar interessante pra você construir, porque é abrigado do vento também, né? Então, mas é que nem ali, o meu barraco ali é uma delícia por isso, porque o vento, ó, já passou vento aqui de carregar barraco, carregar a casa então, lá embaixo. Então, eu tô pensando que aqui é protegido, cara. Aqui não acontece nada. Vocês deviam considerar de construir aqui em vez de lá, viu? Mas você não sabe qual é que... Faltou uma mina aqui, não? Nessa grota, não? Já pensou uma mina correndo aqui? Que maravilha. Aí você não precisava mais nada. A riqueza tava aí. Mas eu vou te dizer uma coisa. Ela pode passar aqui, mas por baixo, né? Então, vai ver que ela sabe tá por aí. Quê? Sabe porque por quê? Secou, né? O meu poço ali, você precisa ver o meu poço. O meu eu poço, acho que leva jeito, sabe? O meu poço, ali. Sabe quantos metros meu poço tem? 1,5 metros. O quê? O meu poço tem 1,5 metros. Então, pode tá... dar seca que for, que nunca secou. Ele sai, ele, eu cavei ele aí do barranco, assim, aonde eu cavei, do barranco, sai um tucho de água dessa grossura. Ah, mas então você tem daqui, fartura. Ó. É. A ver, você acha. Aí o meu filho falou, pai, vamos furar um poço artesiano aqui. Se furar um poço aqui, pode ser que ache, mas então, a pessoa tinha que... Sabe o que fazer, Deco? Deixar crescer a vegetação aqui. Pra ver se brota. É. Eu acho que tem. Mas que só que sabe o que acontece? É. Os antigos dessa fazenda, eu já perguntei, disse que não tem. Não é? Mas... Ó, eu entrei nessa mata aqui, ó. Entrei aqui mais alto, ó. Nós colocamos a mochila nas costas, fomos explorar essa mata aqui. Entramos aqui, saímos lá do outro lado. Só lá do outro lado nós achamos água. Não tem nada aí, nada lá nessa. De cá. Só se passar por baixo. Por baixo tem, ô, né? Deca, sofre ácido, você né? Sabe aquele pessoal que acha com a varinha? Com a varinha, então. Só chamar um que conhece. Que conheça, que você entenda. Pode, você ou mesmo. Ou então vi um cara também com aparelho, né? Que diz que hoje tem um aparelho, é, né? Não conheço, pode ser. Também não sei. Mas tá bom se o seu povo é... Ó, dá um jeito de passar por baixo desse arame. Agora você por quer... Por cima não é mais fácil? Ah, sei lá, eu acho que é. Agora opa, quer... aí, ó. Você quer ouvir a história dessa cadeira aqui? Quero. Ah, esse aí é banheiro de cagar. Rapaz, não esse é? Banheiro fez sucesso, hein? É de cagar. Eu tinha lá em casa. Isso daqui é agriguicídio, plantei e blotou. Nossa, nunca vi esse tal de banheiro aí. Meu Deus, eu tinha um aqui que fazia sucesso, né? Hein? Era o banheiro, é o único do assentamento que brigava por causa do... Não, não tem choque, não. Nossa senhora. Não tem, não. É... Até o Miguel do... O Miguel do... O Miguel do INCRA... O dia que eu quebrei o banheiro, eu falei, por que? Não podia ter quebrado esse banheiro... Ah, rapaz, esse banheiro era um sucesso. Todo mundo cagou nele. Acho que todo mundo do assentamento e da cidade cagou nele. Todo mundo do assentamento assentou. Rapaz, esse banheiro aqui é o seguinte. Era assim, ó. Ele tinha um buraco no chão, a gente fez um buraco no chão. Ah, tem um buraco. Concretamos do lado tudo. Aí nós enfiávamos uns tonel daquele dali, ó. Nós temos uns tonel aí. Você viu aquele tonel que tá com esterco de vaca lá? Sim. Era aqueles. Então nós enfiava ele dentro do buraco... Colocava um saco plástico, às vezes nós conseguia muito saco de ração de cachorro. Colocava e fazia toda a necessidade aqui. Então aqui era usado cinza de fogão, serragem e esterco de vaca. Ah. Jogava dentro, não tinha cheiro nenhum. Não tinha cheiro? Nada. Mas cada vez que cagava tinha que fazer. Fazia necessidade e colocava, fazia necessidade e colocava. Até quando ele enchia, a gente tirava e guardava. A gente tirava, amarrava o saco e levava para um canto e deixava. Depois nós levava para capineira e para cana, era o adubo. O adubo. Olha, mas você precisa de ver, foi... Acho que nós... Ah, agora eu fiz um banheiro novo, tem... Acho que se tiver muito, uns 6 meses que mas eu fiz um banheiro novo. Mas peraí. 6 anos que eu tô aqui. Vamos lá, vamos ver. Você viu como é que era? Mas olha, você precisa de ver que legal. Todo mundo chegava, os... Olha, chegava um... Mas como? Eu falei, é assim, ó. É assim vai usar, é. Então vai pro mato. Eu falei, tem lugar aí que se vocês for é pior, hein, gente? Que tem um lugar aí que tem que ser atrás da bananeira. É. Ah, mas era um sarro, viu? Dona Alda, dê uma volta. Dê uma volta ao mundo. Já conhecemos tudo, menos a mata. Menos a mata. Menos a mata.
Aí, ó, ainda tá escrito a porta do banheiro, ó. O banheiro era ali, ó. Banheiro era ali? Aqui, ainda tem um buraco aqui, ó. Deixa eu ver. Aqui que era o buraco? Olha aqui. Ah, não, Donaldo tampou. Tampou o buraco. Era aqui o banheiro. Mas a cinza tá aqui pra colocar lá. Não, essa cinza que nós usamos pra horta. Gente, vocês têm coisinha guardada em todo canto. Essa banana também é daqui? Tudo daqui. Olha que beleza, gente. Nossa, amor, o almoço já tá pronto? Olha os produtos aqui, ela separou tudo, né? Pra mostrar. Aí, eu não tinha falado dela, ó, aqui, ó. Oi? Olha como é que ela tá pela metade ali, ó. Que é isso aí? A cestinha dos... Ah, tá. Aqui, que vocês ganham, né? Tá pela metade aqui, ó. Chegou o Gil aqui, que é o coletor de semente. Muito prazer, Gil. Prazer. Eu sou o Chico Abelha. Prazer, aí você me falou que você coleta semente. Coleta semente. Você mora aqui no assentamento também? Moro no assentamento. Tem um lote também? Também. Então, semente do que você coleta, Gil? Então, eu trabalho com todo tipo de ervas medicinais, né? Porque eu comecei vendendo o livro do A e Z em 2000. Só que aí eu tava com dificuldade do produto, né? Daí eu comecei a me interessar por ervas medicinais e aí eu passei a plantar desde 2000. Ah, você planta também? Também planto, planto ela. E coleta? Coleto também. Coleta no lote dos outros também, não? Quando permite. Quando permite, né? Porque é, mas a gente permite, é. O pessoal permite, né? Permite. Então, você estava falando que coleta do isopo, que é a erva mamangava, né? É. E como é que você faz? Você espera ficar maduro, né? E aí você coloca um pano embaixo, chacoalha, como é que você faz? Não, é meio dia de sol, ou se ela estiver dentro de casa, é 3 a 4 dias, né? Pra ela murchar, pra ela ficar aí desidratada. Aí ela solta a sementinha. É, também. Mas a semente eu colho mais no pé mesmo, nativa, né? Quando ela tá mesmo no pé, na terra. Você tá com ela aí no Tô. Saco? Pode mostrar um pouquinho? Pode. Faz favor. Ela é mínima, minúscula. Então, eu sei, ela é pequenininha, por isso que eu tava interessado. Ué. Ela não escapa aí, não sai? Não. Ah, então, aí é quando ela tá sequinha assim, né? É. Ah, é essa aí que é a semente. A semente. E aí depois que você chega em casa, você... Tem o canteiro, daí eu planto ela, né? Que é pra não faltar, porque geralmente ela vem mais agora esse tempo, né? Tempo de plantação de milho. Então, uma parte você vende e outra parte você planta? Então eu planto, é. Ah, geralmente, mas eu trabalho com... Com a erva seca? Com a erva seca, né? Ah, eu pensei que você era... Seca ou também na conserva pra dor, né? Que ela é muito boa pra dor. No álcool? No álcool. Ah. Álcool acima do álcool 90. Acima de 90 você faz. É. E quais são as outras plantas que você usa coletar e plantar para manipular? Então, 3 tipos de hortelã. É, tem o aranto, tem o 2 tipos de mastruz, tem o lá também. Eu trabalho mais aqui, no momento eu estou trabalhando mais com ela nativa, né? Com as nativas, que nasce aqui. Picão. Picão, tem o erva picão. Erva de São João. Erva de São João. Tenho a serralha. A também, serralha. Barba timão. Barba timão. Você tem barba timão? Barba timão tenho. Só que eu pego lá em São José dos Campos, porque lá tem bastante. Ah, porque aqui é... Aqui é mais escasso. É lugar de cerrado, né? Que dá cerrado, isso aqui. É. Tem uma outra que é carobinha. Tem aqui? Aqui tem, mas é difícil. Carobinha é um arbusto ou é uma árvore? Então, ela dá em tipo de arbusto, né? Tipo de arbusto, né? É. Eu trabalho também a carquejo, né? A carqueja, é verdade. Tem... É. Chapéu de couro a gente encontra chapéu também. Chapéu de couro, também. Que legal. Aquela tanchage, você... Também, tenho dela de breja grande e tenho também a tradicional, menorzinha, né? É, tem 2 tipos, tem né, dois de tipos. Tanchage, né? É, tem. Que legal. E como é que você vende isso? De onde que você vende? Então, geralmente eu bato de porta em porta, né? E daí eu vou fazendo a clientela, né? São José dos Campos, Caçapava, Taubaté. Você vai de porta em porta? É. De porta em porta. Que legal. Daí dá resultado, o pessoal começa a pedir. Começa a pedir pra você. É, porque a gente estuda também a planta, desde a planta dela até o efeito colateral, né? Porque aí, para as pessoas tomar, como vai tomar, tem seguir tomar protocolo cuidado, também, né? É, ah, tem aqueles alfavaca, manjericão, também alfavacão. Tem também. Você tem também? Também. E você trabalha sozinho? Você mora sozinho? No momento, a gente está formando uma equipe aí, né? Inclusive a Alda aí também. A Alda também. Faz parte do setor de saúde, né? Sei. E a gente faz isso daí, saúde alternativa aqui. A gente tá juntando as pessoas, né? Entendi. Mas... Oi? Já vai, tô terminando a conversa aí.
Esse aí gosta de falar, né? Gosta. E você é da onde, Gil? Sou lá, Rio Grande do Norte com a Paraíba, sou da divisa, né? Ah, é mesmo? Catolé do Rocha com São Miguel, Rio Grande do Norte. Ah, que, e veio parar em São Paulo, que jeito? Como? Então, eu tinha 18 anos, né? Eu vim trabalhar, aí fui trabalhar, trabalhei de ajudante, depois trabalhei em almoxarifado, aí trabalhei em portaria, depois fui vender. Aí comecei a vender, né? Eu cheguei aqui em 83, 85 para frente, foi com venda, né? Bem, até hoje. Até hoje. Até hoje. Ah, tá com venda ainda, né? É, tá com venda. Só que mais aperfeiçoando agora, né? É, se interessando por coisas. O produto, né? É. Que visando a saúde das pessoas. Visando a saúde das pessoas. Escuta, mas assim, quando eu perguntei se trabalha sozinho, aqui, você mora sozinho? Aqui eu moro só. Mora só? Moro só. Não tem família, não nada? Não tenho, não. Meu filho mora em São José dos Campos, tá vindo agora também, vai vir morar comigo. Ah, vai vir morar? Vai. É, é, que bacana. E eles vão trabalhar com você ou também vão fazer outra coisa? Não, vai trabalhar comigo. Vai trabalhar com você. É, a gente vai mais na... Vai mexer com abelha, peixe e ervas medicinais, né? Abelha, peixe e ervas medicinais. É, isso. Legal, Gil. Vamos lá que ele tá aflito lá. Bom. Já gostei de saber dessa história, né? É. Aí, bom, mais um. Tudo bom? Agostinho, prazer, Gil. Prazer. Agostinho. Sabe aí que eu vou filmar. Aqui, gente, eu vou procurar que você mais acha a história. É. Aqui ele acha é história, né? Aqui o que mais tem é história, eu já vi. Rapaz. É, aqui dá pra... Dá pra... fazer uns 4 livros, uma biblioteca. Ó, ô Chico, ó, o almoço tá vai pronto. Vai, Barba. Olha que almoço lindo. Você vai explicar pra nós o que tem nesse almoço aqui, Alda? Esse daqui não é vegano, tá? Esse aqui é... Mas alguém falou de vegano aqui? A sua cabeça que a minha tá cabeça, trabalhando ó, aí, esse né? é um feijãozinho gordo, tá? Com um torresminho de porco. Um arroz. Com arroz, caipira, ficou moreninho, ó. Tá vendo? Caipira é moreninho. Caipira é moreno. É tá moreno. Não é branco. Alface do nosso amigo Gilberto, o outro Gilberto. O outro Gilberto. E nosso... O Gil não vai almoçar. Não vai? Não, vai só tomar café. Vai pegar 8 horas da manhã. Mas cadê o tempo? Cadê o tempo, né? É, muito ovo. Ah, tem um ovo também. Tem, vamos fazer um ovo e o caipira. Nossa, que comida maravilhosa, Fia. Vamos fazer um ovinho caipira aqui. Vou ficar aqui pra... O Aldo, acho que nós já vimos tudo, viu? Quase tudo, né? É, não, eu tô brincando, é que não dá pra ver tudo. Falta a floresta, que é linda. Falta a floresta, que eu acho que a gente e vai ver com a sua mãe. A beira do rio. A beira do rio, é. É. Não, tem muita coisa, é. Então, e ela, as abelhas. As abelhas, isso. As abelhas estão meio bagunçadas, porque tem... 3 pontos de apiário, né? E eu quero trazer tudo aqui pra baixo. Concentrar. É, porque como assim, a gente já tá assim meio desgastado, Pra subir é muito ruim. Pra descer, se cair, a gente já desce já do avesso. Vocês vão com o piruzinho lá pra cima? Não, eu vou. Eu tenho um carrinho de... Aquele de mala. Aí eu coloco... Aquilo ali. Aquilo, rasto no meio pra do pasto? Rasto pra baixo. Gente, eu queria filmar você fazendo isso, viu? Ia ficar um filme interessante. Menino, esses dias deu ruim, viu? É. A caixa não fechou direito, as abelhas começaram a sair. É. E mesmo com a roupa, ela começou a ficar aqui. É. Eu falei, vou abandonar a ação. Abandonei a caixa no caminho e vim embora. No outro dia eu voltei. Voltou lá? Voltei. Com mel? Tava cheio de mel, caixa? Tava. Mas elas raparam o mel, não? Não, eu tava só mudando de local. Ah, só mudando a caixa. É, mudando a caixa mãe, aí que dá ruim, mas né? Quando muda de local, assim, muito perto, elas voltam pra onde elas então, estavam. Um amigo meu me ensinou que você traz ela fechada, deixa fechada por 3 dias. Mas como? No calor? E depois abre. Com uma tela... Você põe água pra ela. Põe você água. Põe pra e uma ela. Tela de respiro também. Isso, isso. E aí, escuta, deixa. Isso aí já tá com fogo aceso? Tá. É. Tá, só que tá acabando o gás. A lenha acabando aqui. Ainda passa pra lá. Passa pra lá, né, se precisar. É assim. Fica auxiliando eu aqui, esse opa, fogão. Ai, desculpa. Meu filho me deu esse fogão, tadinho. Eu tava sem fogão. Rapaz, olha que bonita a cena aqui. E eu faço o bolo aqui no fogão. Você faz dentro da panela? É, na panela. Na panela. Com tampa de brasa? Isso. Na panela. Dá pra fazer mesmo. Dá. É o bolo dos nossos ancestrais. É, né? Uma vassourinha de bruxa pra varrer o coiso. É vassoura de rabo de burro? É. E esse aqui é canela de velho. Esse aqui é canela de velho. Isso aqui é carqueja. Ele sabe. Capim, esse limão. Esse capeba. Capeba? É. Ah. E esse cidreira. Ah, é um tipo de capeba, é outro tipo, né? Tem eu mais de um tipo, capeba. É. Tem da folha mais redonda.
Eu acho deve que esse... ser um que tem no rio. Esse que você tá falando aí é aquele pimenta de macaco, eu acho. É uma grande assim, ó. A folhona redonda? É. Só que ela secou, né? Ela tá seca. E aí... Ah, quando nós for andar com sua mãe, nós vai ver isso aí direitinho. Nossa, essa fumaça aqui tá linda aqui. Vai ficar uma cena muito bonita. Eu vou fritar o... Chico vai fazer entrevista aí. A mistura, menino. Ele tá fazendo... Ela tá... Ela tá fazendo ovo. Aonde? A nossa estalagem aí em cima. Mas não precisa ovo, gente. Se você levar a nós, a gente... É aí em cima. O que é? Pra dormir? É pra dormir? É pra dormir. Então recebe hóspede? Recebe. Então se eu quiser passar uns dias aí, pode? Pode. Beleza. Nós somos lá. Muito abertos. Se reparar e ficar melhor, pode reparar. Então vai, ele vai mostrar. Mostra, mostra a nós, mostra a nós. Nossa, que delícia. Ah, fala a verdade, não é gostoso um lugarzinho assim, desse? Aqui não. Ô, Gil, toca aí pra mim. Ó, nós estávamos lá no outro quarto, nós corremos de lá porque ela tava parecendo um congelador, viemos pra cá. Aqui é mais quentinho. Não repara a bagunça não, sobe lá em cima aqui, ó. Ué? Mas peraí, não tem que tirar o sapato pra subir aí? Não, mas é andar aqui então. Tem outro andar lá? Nossa. Minha bota não tá suja, não. Não, né? Não é que dá pra dormir mesmo? Nossa, claro que dá. Daqui pode vir pra dormir. Delícia, pode gente. Vir pra dormir, ó. Não precisa esquentar a cabeça com cama, não. Pra dormir tem, aqui não. Tem tudo aqui, né? Não, aqui você só se preocupa só em chegar. Olha que gostosinho. Chegou, aqui. Acabou. Só que aqui em cima, no frio, deve ser quente. Lá amigo, embaixo é mais gostoso, né? Amigo. Oi. Vou falar uma coisa pra você. Se você achar um lugar quente aqui no frio, que? Fala pra mim. Fala pra mim que eu quero ir, né? Não. Dentro do fogão a lenha. Aí, aqui é das visitas. Aqui é das visitas. Legal. Entendeu? Beleza. Olha, olha que não é impossível que eu venha passar uns dias aqui, tem viu? Não tem tempo ruim, não. Aqui, olha que chega. Nós caça canto. Não tem aperto, gente. Não tem aperto, não. Você não pode ter, aqui você não pode... Eu falo aqui. Não pode ter luxo. Não pode ter luxo. Se tiver luxo, fica lá na cidade. Tem luz? Fica na cidade. Deixa aberto aqui? É. Tem luz? Oi? Pode fechar. Deixa aberto aqui? Vai. Pode deixar. Tá bom. Aqui o meu sistema de luz. Ah, você queria mostrar, né? Vai lá. Gente, então, que negócio. Aqui a bateria. Não, isso aqui é só um rádio. Ah, bom. Aqui a bateria. Aqui o sistema é aqui, ó. Isso é placa solar? É, aqui é um conversor. Esse conversor aqui a gente converte ele a 220. Se quiser usar uma geladeira, entendi. Quiser usar um ventilador, tudo ele faz. Se não é 12 mesmo pro resto, né? É, se não é 12 pro resto. É. Então 12 é só entra na bateria pra abastecer luz. Essa uma aí. Só abastece luz durante o dia, a noite. É, com LED não gasta quase nada, não. Né? Pode usar a comum, mas a gente não usa a comum não, porque a LED, LED é, rende muito mais. A LED mais. É economia. Aí eu coloquei uma placa solar lá em cima que abastece a bateria. Aí eu tenho uma bateria grande, só que ela descarregou toda, eu mandei pra cidade pra carregar. Ah. Porque eu usei toda a carga, então a placa não tá sendo suficiente pra carregar ela. A grande é de caminhão? A grandona de caminhão, é. Caminhão. 150. Uma bateria dessa, dessa comum aí, né? De carro. Essa ela daqui... aguenta o quê? Quanto tempo? Quantas lâmpadas? Se você usar só lâmpada, do jeito que tá aqui, você passa o mês. Tipo assim. Como um mês? Peraí, sem carregar eu tô falando. Não, sem carregar não. Sem carregar o máximo é 2 dias. 2 dias. Sem carregar. É, eu tô falando o dia que fica nublado, né? Não, mas nublado, com nublado ela pega carrega. Pega também. Carrega. Ela só não carrega de noite. Até com a lua cheia ela carrega. Ah! Tô te falando, com a lua cheia ela carrega. Com a lua cheia ela carrega. Olha. A claridade. Abriu a claridade ela carrega. Com a lua caramba. Cheia. Caramba. Eu tava reparando. Não é essa super carga, mas ela carrega. Aqui entendeu? Que mostra que tá carregando? É aqui que mostra que tá carregando. Aqui e aqui, ó. Olha lá, a bateria cheia. Entendeu? Que legal. Então é... É isso. É o que nós vamos sobrevivendo. Alda, o feijão tá esfriando. Alda, o feijão tá esfriando. Pra fazer o café, pra fazer a comida. O café da manhã, principalmente. Então, assim, eu cuido de uma panela já desde bem cedo. Porque eles iam pra roça. Amém. Oremos. Soberano Deus, obrigado por este momento. Sim, Deus, meu Pai, que nesta casa nos falamos, meu Deus, alimentação um pouco cada dia na mesa. Abençoa cada um de nós, Pai, para que esse refeição, meu Deus, seja não só, meu Deus, meu Pai, fortuna para o corpo, meu Deus, material, mas para a alma também. Assim eu agradeço em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Senhor, amém. Amém. Come. Fica à vontade. O que aconteceu aqui? Vazou? Acho que alguma coisa caiu aí. Não é água. A minha família mora em São José. É. Ó, Gilberto, peguei um que eu sabia que você ia chegar. Vai, Gil. Na verdade, eu moro em São Francisco Xavier. Ah, esse aqui é o meu, diferentão. É. Eu trabalhei lá em São Francisco já há muito tempo.
Eu vendia as coisas, eu morava em Monteiro. Morava em Monteiro, morei em Monteiro também. Eu morava na casa do... meu irmão aqui que se fez. Sabe o Robert Val, que tem um restaurante? Sei. Então, ele me deu um sítio pra mim tomar de conta lá. Jura? É, mas aí lá tinha muito aquele... O pessoal criava búfalo, né? Aí zoou lá e eu não quis ficar lá. A búfalo é terrível, cara. Tem que ser que segura aquele bicho, não. Eu cheguei lá, sal, tá sem ele nada. Tinha 5 mil pés de banana. Cheguei lá, o bananal dele era banana se perdendo, eu arrumei o bananal, não sabia. O Roberval, você cuidava pra ele? 200, ele tem 200 alqueiros, o pai dele. O pai dele morreu. Caramba! Para aí, vamos comer também. 200 alqueiros? 200 alqueiros de terra ele tem ali. Aí eu não sei como é que tá agora, porque... Come, filha! Vou comer. O pai dele morreu e faz tempo que eu não vejo ele. Quer pegar seu prato? Ô Alda, sua comida está maravilhosa. Não tá faltando nada. Nossa. Gil! Melhor que restaurante. Ainda? Que hora que é? Não... São uma hora. São Francisco é gostoso demais, né? E aí, o pessoal lá tem grana. Tem grana. Eu vou no show, acho que tem um show. Eu tinha bastante cliente ali na... Fih, você não pegou Santa Bárbara. Santa Bárbara. E sobe pra São Bento de Sapucaí ali, né? Ah, você não bebe ali. Nada, então. Você conhece lá, meu. Frio demais ali, rapaz. Pelo frio. Tem só o que é? Essa aqui é a mangueira? Não, daí nós tá fazendo churrasco, aí tá na boa. Ô, gente, ó, já são mais de 2 horas. Vamos fechar a matéria? Vamos fechar a matéria. Acertou. Eu, minha irmã e um amigo meu num sítio quando eu era criança. Tinha uns 11 anos. Gostoso. Escuta, gente, você falou, Alda, quando, logo no começo, que as pessoas vêm aqui e depois tem preguiça de ir embora. Realmente, agora eu atestei, é verdade. Por mim eu ia ficando, mas dois vêm aqui, esses dois vêm aqui. O tempo passa, a gente nem vê, viu? Essa daqui perdeu as duas pernas. Mas eu tenho que ir lá filmar a Dani. Olha aí. Então nós temos que fechar a matéria, que nem o seu Deco falou. E eu não sei como fechar essa matéria, gente. Fecha pra mim, Deco. Passa por eu não acho... sei, não. Você é bom não. De conversa? Eu não sei como aqui, fechar ó, a matéria, feliz, não. Ah, eu quero agradecer o almoço, que o almoço tá maravilhoso, muito bom. Perfeito. Nós comemos muito bem, é melhor do que se tivesse ido num restaurante na cidade. A gente ia deixar eles comer no restaurante. Ah, esse daqui você não viu. Você viu esse daqui? Esse daqui foi o Saf aqui em casa, ó. Ah, é? Olha aqui na época, tudo verdinho, que coisa linda como é que é. Esse daqui foi o Saf, ó. Ah, mas tem que tirar, fica brilhante aí, senão não pega. Tira aí, gente. Vem, eu sei que precisa filmar. Vai filmar. Ó, esse daqui foi o SAF, ó os dois, ó. Aqui foi o pessoal fazendo o SAF, aí depois era a hora do almoço, ó. E isso aí o pessoal veio ajudar você? Veio umas 70 pessoas. Umas 70 pessoas, mais ou menos. Mas... Foi que nós fizemos esse SAF aqui, engordamos ele. Engordamos já tava feito, aí nós só engordamos, sabe? Engordamos e plantamos outras coisas no SAF. Né? Então, gente, para encerrar a matéria, eu costumo perguntar para as pessoas... Aqui, tá aqui, deixa eu te mostrar que mais. Nossa, é que nem eu falei para você, agora tá feio e nós não estamos cultivando horta. Quer ver nossas hortas como é que era mais ou menos? Olha aqui, ó. Ah, olha. Entendeu? Cabanete. É, aqui é a nossa horta, mas agora a gente está mexendo com horta, paramos um pouquinho, não dá. Eu tô entendendo. Aqui, Gil, a época das abóboras, a época que eu tava colhendo, ó. Tem bastante. E cadê você escolhendo mel? Mel não tem. Não tem. Aqui, ó, o pessoal do SAF ainda, ó. E esse aqui é esse pessoal que vem ajudar aqui no SAF, quem é? Foi um pouco daqui do assentamento. E outros que vieram aprender. E um pouco que vieram aprender, né? Vieram um monte de gente. Veio gente de São Paulo, veio um monte de gente. A alegria dele, a satisfação, gente. Legal. Então, isso aí faz a diferença, né? Vamos encerrar, Agostinha? Não. Projetos, quais são os projetos? Vocês querem continuar nesse batidão? Querem fazer alguma coisa diferente? Até o dia que Deus sonhos. Quiser. Não, fala um sonho então, vai. Sonhos? Sonho. Você falou o projeto. Duvido que você não tenha sonho. Não tenho sonho. Deus vai realizando, né? O livro é um sonho que está sendo realizado. Ah, acredito o livro, que vai lá. Ser realizado, né? E a apicultura tá também seguindo em frente, que é o futuro, na verdade, né? A gente quer trabalhar com a apicultura, piscicultura, o gado de corte, no caso. O gadinho, né? Acho que é isso. Esse negócio, o SAF já tá pronto, vamos mexer com o café, engordar. Se der certo, né? Café. O café já tá, no caso, no SAF. Na verdade, é trabalhar menos e viver mais, né? É onde que vocês pensam em plantar o café?
No café meio. Vai ser no SAP, no meio do SAP, nos corredores do SAP, né? Que vocês andaram ali, cá, né? Pegou a mexerica, pegou a laranja, entendi. Aqui no meio, nos corredores. O que, que vocês plantaram de árvore no SAP? Eucalipto? Não, não, eucalipto não, plantamos só goiabeira, de mais árvore. Frutífera. Árvore mesmo, nós não plantamos árvore. Não. Árvore nativa, até tem algumas, mas eu não sei falar pra você o nome. Né? Eu tenho o ingá, que eu sei que é árvore nativa, né? Embaúba, não. Embaúba não. Embaúba, ela dá muito lá em cima, né? Já tem na porque mata bastante. Porque nós não quis plantar muita árvore no meio do SAF, porque nós já temos nós já temos uma mata reservada maravilhosa. É tanto que agora vai ter, surgiu uma conversa aí sobre turismo, como é que é? Turismo rural. A gente vai até preparar a mata ali e ver o que, que vai rolar. Então, você pode fazer trilha. É, preparar a mata, assim, que eu digo assim, tem umas trilhas, sabe? Já tinha umas trilhas do gado antigamente, só que aí ela sujou. Então eu vou ver se eu preservo elas limpas pra mim poder... Uma ideia também, a sua mãe, se ela ensinar pra vocês as plantas, né? Você pode fazer uma caminhada instrutiva de reconhecimento de medicinais, sim, né? Seria legal. E não só de medicinais, plantas úteis também, né? Uhum. Na construção, cipó que usa para amarrar as coisas, né? Isso, isso. E tem umas punks também no meio da mata. E além de passarinho e bicho, né? Tem isso observar, também. Observação dos bichinhos. Então eu vou continuar cuidando do meu jacu. Você cria jacu também aqui, não? Eu não crio, eles que criam no meio da minha roça. Ontem eu contei 8. Falei, meu Deus, desse jeito haja milho e haja feijão. Não, mas eles não vêm comer junto quando você tá... Feijão e milho. Ah, eles comem feijão? É, tem uma roça lá perto do mangueiro que eu colhi o milho, aí o feijão eu não colhi, porque foi o feijão de corda. Colhi um pouco, mas ficou muito... Ontem eu contei 8. Mas quando 8. Nós chegamos, parece que nós vimos umas siriemas lá, né? Não, a siriema tem ali, ela come lá junto com o gado. Nossa, porque ela come milho. Ela, gosta de milho. Ela come o silo, ela come lá no coxo junto com mas os gados. Mas não destrói coisas. Não, com a siriema. Assim, não. E, siriema faz... e é bom porque a siriema também come as cobras, né? Sim. É bom. E elas são bonitas, as aves, né? Legal. Então gente... como é que nós fechamos? Ah, é assim, agradecendo, bem, né? Eu agradeço. A matéria, eu também agradeço, né? Agradeço a presença do Chico, da... Agostinha. Da Agostinha, né? Foi um prazer. Eu que agradeço. Foi um prazer conhecer vocês, as portas estão abertas. Se quiser luxo, pode ficar aí na cidade. Mas... Se quiser sossego, venha pra roça. E aqui é assim, a nossa felicidade é essa aqui. Nós somos felizes e agradecemos primeiramente a Deus, né? E essa... essa graça, esse amor, essa paz que Deus nos dá aqui. E estamos aqui, até o dia que Deus quiser. Então, né? Para mim também foi um presente conhecer vocês, porque vocês... eu nem sabia da sua existência, né? Eu já te falei. Sabia de nada. Sabia toda eu não mexo aquele trenzinho chamado celular. Mas foi muito legal estar com vocês aqui. Vocês são uma pessoa que transmite muita alegria e energia positiva de vida. Eu não vou abraçar vocês porque eu tô com gripe. Ah, nós liga pra isso? Vocês nem ligam, então eu vou abraçar. Nós não liga pra isso, não. Então é o seguinte, eu vou pedir, vou soltar na mão do Gil o meu telefone e ele vai filmar, porque eu vou dar um abraço em vocês. Você filma nós? Fala, Gil. Fala, Gil. Abra a boca, se quer falar alguma coisa, fala. Agradeço muito, né, a todos vocês e que realmente passe para a humanidade aí, né? Que ser sem terra é sinônimo de muita dificuldade, mas a satisfação em mexer com a terra. E ver o retorno que ela traz de volta pra gente, né? Só de você cultivar a terra e ela produzir para você se alimentar, já é uma grande satisfação, já ganhamos a terra. É isso. Mesmo porque a terra não é de ninguém, né? Nós não vamos levar nada. Não vamos levar nada, né? Cadê? Eu vou. Gente, obrigado. Obrigado a você. Nossa. Deus abençoe. Gente, vocês precisam sentir a energia desse povo. Ó. É uma força, é uma alegria, é muito bom. Obrigado, eu sou agradecido a Deus por estar aqui e por tudo que me trouxe até aqui. Obrigado, gente. Obrigado a você também. Mais. Vai pro mundo. Não, a gente vai, mas com a intenção de voltar. Volte, as portas estão abertas. Eu só dou um conselho. A época da chuva é muito bom, mas vigia na época da chuva, porque para entrar de carro... É ruim, né? Faz aventura aqui. Gil, obrigado por conhecer você também. Eu quero marcar de ir lá na sua terra também para conhecer o seu trabalho.
Então, meu, no momento você vai ver só cachoeira que eu tô arrumando lá. Que eu tô Mas não fazendo... tem problema, porque você vai contar o que você faz. E você tem uma história de vida, que isso também é importante. Vamos tem. Essa história dele, né, Chico? Tá convidado, o dia que quiser vir é só dar um... Beleza, dá um toque. Dá um toque. Você também, você tem celular, não? Tenho. Então a gente vai anotar. Tá bom. Legal. Eu ia fazer pra... A minha cabeça era assim, né? Bom, não tem nada pra fazer, não tem horta pra carpir, não tem nada pra chegar à terra. Ah, porque eu pedi trabalho, né? Aí eu falei, cara, o que eu vou fazer? Eu falei, eu vou fazer a farinha da banana verde. Não foi. Ah, não. Aí eu separei um caixa de banana verde pra gente fazer. Mas a gente ia só começar, conversa. Mas não ia terminar, porque precisa de 3 dias de sol. Foi não, ótima mas conversa. Mas nós vinha pra conhecer, né, gente? Tá, agora fechou. Tá, fechou. A biomassa não fechou, né? Porque eu ainda quero comprar os produtos. Não, você não vai comprar nada. Você vai pegar falar, o que você não. quiser ali. E eu você quero fala. O que vocês têm. Não, nós vamos te dar. É, você mostra o que nós temos. Tá. Mas o que você quiser ali, você pode levar tudo de presente. Tá tudo pago pela minha mão. Eu vou pagar. Olha, que chique. Pode levar o que você quiser ali, tá? Você escolhe. Tá bom? Pra você, principalmente o própolis, hein? O própolis é própolis. É própolis. E mel, se tiver ali também, você... É própolis pra minha garganta. Né? Ela falou que você não gosta. Nós estamos tomando própolis. Então, consumir o xarope, mel. Você pode consumir o xarope, legal. Porque você não vai consumir muita quantidade. É uma colher com 3 vezes ao dia. Com o que você fez? Caraguatá ou guaco? Não, umbigo de banana, guaco, Santa Maria. Santa Maria. O xarope está ali. Ervas. Legal. Ah, vou mostrar para nós qualquer coisa. Vou mostrar agora, depois você fala o que você ia falar. Vamos mostrar o que tem aqui. Esses produtos você vende onde? Aqui? Não, mas... Eu vendo aqui. Mas não pode deixar ele perto, porque ele dá as coisas. Não pode. Ele não. É ruim vendedor. Aí banha de porco. Banha de porco? Banha de porco. Pimentinha. Nossa, porco. Malagueta, essa daqui. Essa aqui é malagueta com uva, tá? Com uva? Com uva. Mas que dá a uva de diferente? Nada, ela pega o azedinho, o ardor da pimenta, né, e agrega valores. É pra render, né? É, porque ela caiu, fiquei com dó de jogar fora. Ah, então botou aqui ficou dentro. Muito bom. É. Esse é embigo de banana embigo com de banana. Pimenta também, uh-huh. Muito gostoso. Tá? Tem essa aqui que é biquinho. Biquinho. Que não é ah, muito biquinho ardida. Eu gosto. Ela não é Cadê muito ardida, né? Não, a biquinho tá aqui escondidinho. Mas se... Cê... Não é muito ardida. É, eu gosto dessa aí. Essa aqui não é muito ardida. Aqui, produto salgado. Ah, e tem a banha também de garrafa. Manteiga de garrafa. Manteiga de garrafa. É. Aí daqui vem o mel. Mel puro. E aqui, mel favo, favo. Mel com gengibre. Mel com gengibre. E mel puro também. E esses outros aqui é geleia? O que, que é? Esse aqui é um doce de goiaba cascão. Uhum. Goiabada cascão. E a geleia de amora. Beleza. Amora silvestre. Hoje é o que nós E temos. Daquele doce lá que você fez lá, você não tem? Daquele duvido do coco, né? De coco, não tenho. Coco porque leite. A menina levou, alguém quer degustar? Leva esse. O que é isso? É mel? Ah, eu mandei ela levar esse. Ah, não, imagina. Alda. Obrigado. É muito bom aquele doce não, que ela Alda. Fez. Não, tira um pedacinho. Ah, eu quero. Alda. Oi. Mandei ela levar esse. Vou mandar. Vou levar. Vai, mamãe. Bom, agora nós vamos... Aí aqui tem o feijão. Feijão. E ali também tem feijão, tá? É dois tipos de feijão. É o rosinha. Se as pessoas quiserem dar seu número, pode dar, colocar no seu No momento, número. Nós não, a produção tá pouca. Mas o que tiver, a gente pode ceder. Né? Tá milho, bom. Milho, então, se alguém quiser, eu passo seu número, e então. Esse feijão é o feijão... O que é feijão que é esse? Feijão mãezinha. Ah, o mãezinha. Mãezinha. Depois, se algum produtor veio e falar, mas não é o mãezinha, é o cara suja, tudo bem. É, porque cada um conhece o nome diferente. É. Será que é o mesmo, dois nomes? Acho que é nome igual para coisa diferente, que... né? Uh-huh. A terra pode tudo, ser. Né? É isso. É isso? Então tá bom. Então a farinha de banana fica para outra vez. Vai ficar para outra vez. Tá bom. Legal. Olha aqui que lindo.